Pode uma casa aprender a prender a respiração, de modo que os corações dentro dela comecem a confundir silêncio com misericórdia? Pode uma mesa de colheita, pesada de travessas e risos, ocultar o brilho estreito de uma lâmina que espera mais tempo do que qualquer estação? E pode o silêncio de um homem, dobrado e redobrado como um linho guardado para o domingo, ser mais afiado do que qualquer fio que suas mãos já tenham tocado? Alabama, 1816. Os campos brilhavam da cor de moedas e de sermões antigos. Lanternas tremiam nas varandas como estrelas presas em vidro. Algures entre o ranger das tábuas do chão e o grito de uma ave noturna, um plano terminou de amadurecer. O vento que tinha testemunhado tudo passou rente ao chão, como se temesse dizer a verdade em voz alta. Estamos prestes a entrar numa história onde a paciência cria dentes e a memória aprende a andar sozinha. O que se segue não é boato nem manchete. É um livro razão escrito em cicatrizes e sussurros, pago na moeda do fôlego. Pink 2. Tipo U. Se você quer acompanhar histórias reais que desafiam o tempo e revelam verdades ocultas, inscreva-se no canal agora e ative as notificações para não perder nenhuma de nossas investigações. Agora aproxime-se, até as lâmpadas estão ouvindo. Amanhã naquela plantação começou com o som de corda e orvalho, cordas nos baldes do poço, cordas no sino, cordas nos pulsos dos fardos de feno, apertadas como uma promessa que ninguém pretendia cumprir. O orvalho prateava tudo o que tocava, corrimões, cabos de arado, as tranças das crianças mandadas cedo demais para fora, o sono ainda agarrado aos cílios como uma segunda noite. O calor não chegava. Antes lembrava-se do lugar. Voltava com certa posse, como se o Alabama tivesse sido prometido a ele num velho pacto de suor. A casa grande expirou ao aquecer, criatura cansada despertando para o apetite. As janelas tinham pálpebras de renda e o seu piscar, cortina, luz, cortina, parecia um código que só as mulheres lá dentro sabiam ler. A cozinha falava em línguas de ferro, conchas batendo, grelhas raspando, as confissões lentas da panela subindo em vapor. Até a mesa parecia animada pelo banquete que se aproximava, cada tábua zumbindo com a expectativa do peso. De tigelas carregadas de molho do relâmpago obediente da faca através do assado. Galinhas percorriam círculos inquietos no quintal, tremelicando na poeira que cheirava a semente e sal. As vozes eram preços ali. Uma risada custava mais que um sussurro. Um grito, se ouvido, arruinava o dia. Ordens cruzavam o ar como pequenas pedras polidas lançadas por mãos treinadas. Você, ali, depressa. E sempre a contagem, a colheita de alguém transformada na aritmética de outro. Algodão a tantos quilos, tabaco a tantas folhas, açúcar empilhado como os pensamentos de um soldado. Limpos, obedientes, nunca plenamente em repouso. Os alojamentos erguiam-se baixos e vigilantes, a madeira inchada com as exalações de muitos invernos. Gemiam quando o sol mudava o ângulo, quando passos paravam no batente como se consultassem um oráculo. Sabiam os nomes de bebês perdidos e canções escondidas. Sabiam quanto tempo um gemido podia durar depois que o chicote parava de cantar. Sobretudo, o cheiro de ferro, das ferramentas, das panelas, do leve gosto metálico do medo quando certo salto de bota soava no caminho. Os campos tinham sua própria liturgia. Cada fileira antecipava os corpos que a percorreriam como sílabas numa oração longa e implacável. As mãos trabalhavam porque haviam aprendido a ser relógios, marcando o tempo em silêncios e inclinações. Inclinar-se devorara grande parte da língua que ali se falava, de modo que as palavras viajavam agora pelos cotovelos e pela nuca. Erguer os olhos era um ato que se racionava. O céu era caro demais para ser gasto de uma só vez. E, no entanto, mesmo ali, sob a ordenança da dor, havia pequenas rebeliões deliberadamente não celebradas. Um pedaço de linha preservado de um vestido de domingo. Uma pedra lisa guardada no bolso como uma lua particular. O sobressalto cancelado quando um nome era gritado. A maneira como uma história podia começar e terminar no espaço de um olhar. Um pote escondido sob uma tábua do chão, e dentro dele um cacho de papel.
oração, receita ou mapa, que ninguém ousava confirmar desdobrando. Crianças aprendiam a escutar quais dobradiças eram gentis e quais eram cruéis. Mulheres notavam quais colheres cantavam ao tocar o ferro, e quais jaziam nas mãos como se fossem surdas ao dia. Quando o banquete se aproximou, a casa começou a representar a decência como uma peça. Velas ensaiaram a imobilidade. Prata ensaiou a postura. Homens ensaiaram a certeza diante do espelho, aparando-se até o tamanho exato do orgulho. O Senhor tinha um jeito de sorrir que não alcançava os olhos. Aqueles olhos moviam-se como ferramentas de agrimensor, riscando linhas por entre pessoas e cômodos. Imaginava-se autor do tempo ali, capitão do relógio. Mas o relógio nunca é inteiramente honesto. Alguns segundos ele alonga por malícia e outros encurta por misericórdia. A casa, em seus ossos, sentia um segundo engordando, grave, mais adiante. A senhora supervisionava a mesa como se fosse um navio, e ela, a maré. Guardanapos dobrados em pássaros submissos, facas colocadas ao lado dos pratos como juramentos finos e brilhantes. O centro de mesa era um feixe de trigo, atado com uma fita da cor de uma cicatriz antiga. Uma tigela de maçãs piscava para a luz como pequenos planetas vermelhos orbitando um sol doméstico. Toda beleza tinha preço, todo preço tinha sombra. O meio-dia chegou arrastando o calor atrás de si como um animal atordoado. Cigarras cerravam o ar em tiras finas de ruído. Até o cão entendia a língua das botas e recolheu-se à sombra, onde a obediência podia ser praticada dormindo. Um hino flutuou dos alojamentos, subiu até a borda do quintal e caiu de volta como onda instruída pela gravidade a comportar-se. E sob o soalho de todo aquele dia, debaixo dos ensaios e do orgulho, sob a fumaça que se entrançava e os linhos branqueando, o chão guardava algo, uma promessa que lhe haviam pedido que mantivesse. Era uma promessa fina. Mas então, uma lâmina também é. Meu nome não é aquele que eles chamam quando querem o balde, a vassoura, o corpo que pode ser emprestado. O nome que me pertence está enterrado sob as sílabas deles como moeda num pote de banha, mais seguro no escuro do que em qualquer mão. O livrazão dos meus dias não é guardado à tinta, mas na caligrafia pálida das cicatrizes, cada linha registrando a aritmética da fome deles e da minha sobrevivência. Quando fecho os olhos, consigo lê-lo com os dedos, pelo ombro onde uma fivela mordeu, pelas costelas onde uma bota escreveu sua assinatura, perto da orelha onde um anel de fogo um dia sussurrou o alfabeto da dor. Aprendi que o silêncio é uma ferramenta que não esperam que empunhemos. Pensam que silêncio é ausência de posse, o vazio deixado quando uma voz é roubada. Mas isso é outra mentira, como misericórdia medida dedaladas, como justiça vendida por metro. O silêncio é uma casa com muitos quartos, e eu os percorri à noite até as tábuas conhecerem o desenho dos meus pés. É assim que vivo, onde me chamam de nada. Eu me monto dentro do quieto como carpinteiro monta a mesa. Perna com perna, tábua com tábua, paciência com paciência. Minha mãe me disse uma vez, antes que a tosse a levasse para uma quietude que não respondia, que há uma estação chamada espera e uma colheita chamada acerto de contas. Disse que os campos sabem primeiro, ouvem a lei disso tamborilada pela chuva. Por muito tempo acreditei nela como criança crê em boa história, com mais fome do que prova, mas a prova tem um jeito de afiar. O mundo é pedra, esfregue nele sua esperança por tempo suficiente e verá surgir o fio. Mantive um livro razão porque não havia outro modo de medir uma vida sendo gasta sem meu consentimento. Escrevi na língua comum da dor. O dia em que o Senhor mandou me puxarem para servir de exemplo, uma linha, o dia em que venderam minha irmã a garganta trabalhando como cabaça vazia, uma linha. A vez em que riram e me fizeram dançar porque a risada precisa ter custo, uma linha. Toda vez que engoli uma palavra, uma linha. O livro Razão tornou-se pesado com o que eu não disse. As páginas viravam sozinhas. O livro Razão da humilhação sutil demais para apontar. O prato que pus enquanto falavam de liberdade numa sala sem porta para mim, o domingo em que vi uma Bíblia beijar mãos que nunca aprenderam a abrir,
A senhora que sorriu como se bondade fosse deixar um pouco de manteiga na crosta, as aulas de geografia para os filhos deles, enquanto meus pés aprendiam apenas as fronteiras do pátio, o riso chegando como visita e levando algo meu a cada vez. Mas há lançamentos no livro Razão que não foram escritos por eles. Há o dia em que aprendi a língua das fechaduras, como cada uma fala por sua garganta de metal, como cada uma prefere certa paciência. Há a hora em que encontrei a dobradiça bondosa da porta dos fundos da copa, Agate suspira em consentimento em vez de reclamar, ao silêncio que mora entre duas respirações, onde o ruído de uma faca sendo erguida não pertence a mundo algum. Há a pequena misericórdia da chuva que esconde o ritmo de um homem em movimento. A receita de coragem da minha avó contrabandeada dentro de um acalanto. Conta os passos, aprende a madeira, espera o orgulho deles embriagar. Eles têm uma faca que vive perto do assado, o rosto de prata polido como mentira. Eu a observei por meses, como o homem observa rio para aprender como a lua o ensina a mover-se. Aprendi onde ela dorme, sob o pano dobrado e a jactância lembrada. Aprendi quem a amola e quando. Amolar também é espécie de oração, se você escuta. Nela se ouve a esperança de linhas limpas, de fins bem ajeitados, do direito de dividir o mundo. A faca vibra quando está pronta. Esse zumbido também está escrito agora no meu livro Razão, na coluna chamada Promessa. Ao anoitecer, costumo ficar ao lado da casa de defumar e deixar que o cheiro de sal e fogo antigo me lembre dos corpos que vieram antes do meu e provavelmente virão depois. Penso num rapaz que conheci, um rapaz cujo riso eles gostavam, até deixarem de gostar. O livro Razão guarda-o também, em linhas chamuscadas pela memória. Guarda o homem que correu e os cães que acreditaram que obediência era uma forma de amor. Guarda o modo como o rio engoliu um nome, porque nomes são mais pesados do que admitimos. Não pratico vingança como se fosse tempo súbito. Vingança, aprendi, é ofício. Tiram-se medidas. Marca-se o veio da madeira. Deixa-se espaço para dilatação e pesar. Acima de tudo, honra-se o silêncio que a carregará. O som é desajeitado. Tropeça em si e chama testemunhas. Mas o silêncio pode atravessar paredes como fumaça. Pode ajoelhar aos pés de uma cama e esperar. No livro Razão há uma página para o banquete. Escrevi o que a mesa mostrará e o que não mostrará, a misericórdia da manteiga, a crueldade das facas. Listei os brindes patrióticos, as boas graças cristãs, o riso que se recosta e abre a garganta. Anotei a hora em que o Senhor se erguerá e recolherá a sala com o olhar como quem cobra imposto. Na margem, escrevi uma oração numa língua que ninguém me ensinou. Uma língua que vem crescendo em minha boca desde a primeira vez em que aprendi a segurar um grito como segredo. O corpo lembra. Minhas mãos aprenderam paciência com sementes, farpas, com o modo como queimaduras de corda ensinam a respirar durante a lição. Meus pés memorizaram qual tábua canta, qual escuta, qual guarda a fé. Meus olhos praticaram não ser vistos. Vivi do lado de lá do vidro posto na sala boa, sei usar o reflexo como escudo. Posso tornar-me a janela, a sombra, o nada que deixa tudo passar. E sob toda essa lembrança há um menino que queria apenas dormir uma noite inteira, sem acordar para contar quantas respirações lhe restavam. Eu o guardo comigo, como um marinheiro guarda um retalho seco junto ao coração, prova de que certas coisas ficam quentes se forem bem guardadas. Por ele e pelas páginas do livro Razão que sangraram para dentro dos meus ossos, escolhi uma única palavra que precisa ser dita sem som. A faca a dirá por mim. O plano não se apresentou como trovão. Chegou como chega a geada, silenciosa, um pouco antes da madrugada, fazendo tudo o que toca parecer mais verdadeiro do que na noite anterior. Comecei pela casa. Uma casa é coro de madeira e metal. Se você escuta tempo bastante, aprende quais vozes são amigas da fofoca e quais guardam conselho. Há a escada dos fundos, estreita como garganta, mesquinha de farpas, terminando num patamar que sempre pareceu um fôlego suspenso. O terceiro degrau, de baixo para cima, reclama de modo feio, um modo que quer ser ouvido. O quarto apenas suspira, som de mulher cansada de histórias antigas. Contei minha vida por esses suspiros. A porta da copa escuta, sente-se escuta na palma, um pequeno puxão rumo ao silêncio.
Aprendi a untar as dobradiças com gordura tirada da panela, bênção fina. A porta me agradeceu, esquecendo como falar na hora errada. A gaveta da prata na sala de jantar tem gênio. Emperra quando o tempo está orgulhoso. Pratiquei abri-la com mão firme e corpo que não faz reclamações ao ar. As facas dormiam em seus panos como homens ricos no banco da igreja, alinhadas, inquiridas de menos, convencidas da inocência porque brilhavam. Ensaiava o erguer e o deitar, o modo de tomar e deixar as vizinhas acreditando que nada mudara. Mais de uma vez devolvia o leite porque o momento não estava limpo. A paciência é a costureira do destino. Puxe depressa demais e a roupa se desfaz onde você não queria. Tive companheiros nesse trabalho. As pontas de vela que aprenderam o contorno dos meus nós dos dedos. O fio que enrolei no cabo da faca durante a hora de prática para que o punho me reconhecesse quando chegasse a hora. Um pedaço de corrente cujos elos me ensinaram como o peso persuade a madeira a responder mais devagar ou mais depressa. Falei com eles na língua que minha mãe me ensinou para falar com ferramentas. Mistura de agradecimento e instrução. Uma reverência que admite o poder deles de trair-se desrespeitados. Havia também o fogo. Fogo é amigo orgulhoso e inimigo imprudente. Observei suas estações no lar até saber que madeira o tornava atento e que madeira o fazia jactar-se. Aprendi a fala das faíscas. São fofoqueiras, sempre querendo correr à frente do conto. Hoje não, eu disse. Espera a palavra. Sibilaram como crianças, mas obedeceram ao silêncio que agora tinha autoridade em mim. Na tarde anterior ao banquete, visitei a casa de defumar com a autoridade do hábito. Lá, entre paletas curadas e fios quietos de sal, fiquei no santuário fino que o trabalho oferece. Conta, dizia a canção da minha avó. Então contei. Passos entre cozinha e corredor, entre corredor e mesa e o lugar onde o senhor gostava de ficar quando fazia seus pequenos países de conversa. Contei as batidas do relógio de pêndulo quando tinha vinho no fôlego. Contei os segundos que se seguem ao riso. Esses segundos ficam soltos, fáceis de entrar. Havia partes humanas do plano também as mais difíceis, as mais pesadas. Crianças com olhos como madeira úmida. Mulheres que aprenderam a empilhar o luto no armário estreito atrás do coração para ainda poderem sovar o pão. Homens com as costas cautelosas de tempo virando de repente. Não deixei nada para eles carregarem, além do que já carregavam. Este era meu livro Razão e minha estação. Ninguém pagaria por esta colheita, senão quem a devia. Passei pelos alojamentos como fumaça, deixando apenas o saber de que a noite era coisa a ser atravessada e amanhã teria suas próprias ordens. Na minha enxerga guardei a memória da faca, seu peso e largura, num pedaço de madeira que cravei de uma rachadura, segurei a faca de treino ao crepúsculo e ensinei minha mão a encontrá-la sem estremecer. Ensinei meu pulso ao giro que o açougueiro conhece, giro que respeita a dignidade do osso. Ensinei meu antebraço a paciência de um sopro lento para que a lâmina chegasse na segunda batida, como o hino chega à sua resolução. Se oração é ensaio, então ensaio também é oração. Não pedi sucesso, pedi apenas silêncio, o direito de mover-me dentro dele sem interferência. E havia o próprio livro Razão. Sentei-me no peitoril baixo onde o ar entrava e saía como bicho cansado, e recitei as colunas como se números pudessem virar barco. A página da irmã vendida, a página da manhã de cerveja rançosa que fez homens crescidos virarem meninos cruéis com insetos, a página do cão que aprendeu o gosto da obediência no sangue, a página da Bíblia, que esqueceu como falar com todos, a página das mãos do meu pai, cujas linhas o capataz tentou rerumar num desenho que lhe servisse melhor, a página da canção que não nos deixaram terminar, porque finais são poderosos e eles sabiam, a página do inverno que se mediu em fome. Li todas. Quando terminei, o livro dentro de mim fechou como uma finalidade que assustou até a minha coragem. Preparei a noite como se pune mesa. Primeiro a vela, depois o pano, depois o caminho pela cozinha, como se o ar também fosse mobília e precisasse de lugar. Ensaiei a presença do vinho e a ausência de testemunha. Encontrei o ângulo da janela que me fazia sombra em vez de homem. Marquei o rangido do portão do quintal quando o vento se apoiava nele.
Todo plano é em parte simpatia pelos hábitos do mundo. Curvei-me a esses hábitos, até pertencer a eles como dobradiça pertence à porta. Quando o sol tombou para dentro das árvores, a casa ergueu o queixo para a visita. Carruagens chegaram, farejando. Botas apresentaram-se aos degraus da frente, os cômodos vestiram suas maneiras. O riso chegou com colarinhos úmidos e necessidade de ser admirado. É aqui que o orgulho vira mordomo do destino. Criaram um próprio nevoeiro de conversa e ele me escondeu deles tão bem quanto qualquer floresta esconderia. A senhora corrigiu no centro de mesa, como se a beleza devesse ser mantida a salvo do erro. O senhor testou uma piada, achou-a suficiente para repetir mais tarde, quando precisasse de controle. Chamou-me pelo nome que não me pertence. Eu respondi. O livro Razão aceitou mais uma linha, e então, quietamente, selou-se. Move-me como se nada tivesse sido decidido. Essa é a arte. Um homem estende a mão para a faca como quem pretende endireitá-la. A faca, se confia nele, aprende a erguer-se. Pano farfalha como folhas sem defesa contra a estação. Uma porta inspira nas dobradiças. A casa, em simpatia, começa a sonhar. A noite tomou a casa como o rio toma a folha, por inteiro, com um propósito que a folha não se pede para entender. O riso empilhou-se em camadas de esquecimento. As palavras deles tornaram-se grandes e gentis consigo mesmas. Fizeram brindes à colheita e à providência, e a uma nação que decidira ser família. Fiquei à beira da confraria, servindo, cortando, carregando, nunca ausente ao olho, nunca presente ao coração. Tinha praticado esse tipo de invisibilidade por tanto tempo que naquela noite ela parecia uma capa que eu podia erguer e baixar à vontade. A faca repousara no lugar, perto do assado, o rosto voltado para a luz das velas como lua de prata que perdera o céu. Quando a alcancei, a sala não notou, preferia o próprio reflexo. Enrolei os dedos no cabo como o pai toma a mão de uma criança ao atravessar lama firme, guiando, gentil na intenção. O peso corrigiu minha postura. A lâmina encontrou a linha do meu braço e reconheceu ali o lar. Aproximei-me com uma bandeja do senhor, que estava de pé para sua segunda história da noite. Aquela em que era magnânimo, com a dignidade de outro homem. Tinha o hábito, quando satisfeito consigo, de apoiar 2 dedos no encosto de uma cadeira. De leve, como se afagasse a ideia de pertencer. Aqueles dedos eram brancos como conselho. A cadeira os aceitava, porque cadeiras têm paciência com vaidade. Ele virou a cabeça para alargar o sorriso. A garganta abriu-se como cortina. A casa prendeu o fôlego. Até o relógio perdeu um tique, como se também quisesse ver como aquele segundo se resolveria. Deixei minha sombra passar sobre a mesa. Ela se curvou para mim, congregação que não escolhera seu pregador. Há um silêncio que cai logo antes do juízo, silêncio luxuoso que se nomeia lei. Nesse silêncio pus a bandeja, minha outra mão já estava onde precisava estar. Uma lâmina não escolhe sua moral, serve à mão que a reclama. Mas algumas noites o mundo se arruma de tal modo que uma lâmina vira mais que serviço, torna-se sentença. A faca respondeu à conversa com um novo tipo de pontuação. Falou não alto, mas limpo, numa língua que a sala não esperava ouvir de algo tão doméstico, tão frequentemente confundido com gratidão. Senti a verdade do ferro, que passou a vida esperando ser chamado a uma pergunta significativa. O primeiro movimento foi vírgula, o segundo ponto final. Os olhos dele aprenderam o preço da história que contava. O som tentou perseguir o sentido, dar forma ao acontecido, mas os 2 se separaram no ar. Cadeiras anunciaram-se em pânico, um copo morreu no chão. Velas inspiraram e ficaram imóveis, chamas altas e espantadas. O corpo dele deu um passo que não lhe foi pedido, o pano branco abriu a boca e começou um hino vermelho. Pensei que a sala gritaria como uma só coisa, mas fraturou-se em muitas vozes, cada um apresentando-se como testemunha ávida, por favor. A senhora chamou um nome que era mais oração do que chamada. Um convidado gemeu a palavra Deus, como se Deus fosse dobradiça capaz de fechar esta porta se invocado direito. Algures uma criança começou a chorar, como se lhe tivessem prometido que adultos sempre saberiam consertar o que quebram. O cão fez o mesmo som que faz para trovão. E além das paredes, a noite seguiu sendo noite, não persuadida pelo assombro humano.
Recuei sem pressa, porque pressa é confissão. A faca já estava limpa, não sofrera dúvida. Depus-a na borda da bandeja, onde podia ver a própria face. Não parecia diferente de todos os outros dias. Essa é a natureza do juízo. Ele deixa a ferramenta como a encontrou. O que muda são os cômodos onde falou. A sala jamais voltaria a confiar nos próprios espelhos. Mãos avançaram para mim como se meu corpo fosse resposta segurável. Eu medira esse alcance nos ensaios. Escorreguei pelo espaço entre duas vozes. Uma cadeira protestou tarde demais. A porta da copa lembrou-se da gordura e esqueceu de se queixar. A escada dos fundos deu-me o quarto degrau. O bondoso. No patamar, a casa estremeceu. Grande animal tentando reconhecer o calor no flanco. Eu não corri. Viajei dentro da disciplina que me mantivera vivo todos esses anos. Do lado de fora, a noite honrou o plano oferecendo nenhum vento, nenhuma traição de folhas, apenas o aplauso fino dos grilos que marcam o tempo de dono nenhum. Atrás de mim, homens aprenderam a ter medo do que sempre entenderam como seu para comandar. O medo os torna desajeitados. Primeiro derrubam a própria certeza. Alguém gritou pelo capataz como se a administração pudesse voltar no tempo e reorganizar o momento. Alguém gritou por um médico como se o corpo concordasse com a ideia de que certas vidas merecem segunda opinião. O relógio achou o tique perdido e seguiu. O riso, agora solto na sala sem coleira, escondeu-se nos cantos e não atendeu ao chamado. O pátio me recebeu com cheiro de feno cortado e o som do portão tentando lembrar a que estação pertencia. Cruzei aquele umbral para o mundo anônimo, lugar onde grilos e poeira não praticam posse. As estrelas juntaram-se à sua velha inteligência. Não ergui o olhar. Um homem não deve gastar o próprio milagre com paisagem. Caminhei o caminho que havia praticado, e o caminho me recebeu como se tivesse sido feito apenas para aquela hora. A aurora encontrou a plantação atordoada numa gramática nova. A casa falava em fragmentos. O pátio tentava por frases completas e alcançava apenas ameaças. Cavaleiros saíram em 3 direções, as patas batendo o chão com uma urgência que pertencia menos à justiça do que ao constrangimento. Vizinhos vieram, rostos arranjados na curiosidade solene de quem espera que a tragédia seja contagiosa só para quem mereceu. A história começou a multiplicar-se, primeiro em sussurros, depois nas vozes grossas de tabaco dos homens, depois no papel onde a tinta tentava ficar quieta enquanto boatos sacudiam a mão que segurava a pena. Os jornais executaram o truque favorito. Transformaram o único ato num desfile com bandeiras. Alguns chamaram de rebelião, outros de loucura, outros de providência expressando gosto escuro e lamentável. Imprimiram as virtudes do Senhor como quem lista o conteúdo de um baú. Generoso, temente a Deus, afável em público, rigoroso no que é necessário. Fizeram um herói de um homem cuja heroicidade sempre foi paga com o sono de outros. Se escreveram meu nome, soletraram como erro. Nos alojamentos, o silêncio arrumou-se em pequenos altares. As mulheres moviam-se como sempre, mas mais devagar, como se cada tarefa tivesse sido encarregada de guardar segredo. Contaram-se às crianças histórias antigas, em que feras aprenderam humildade, mirando-se num espelho verdadeiro. Os homens sentaram com as mãos abertas, deixando o ar atravessar, como se o ar trouxesse agora mensagens a serem lidas. Ninguém usou a palavra liberdade. Palavras assim deixam a casa alerta, acordam os cães. Em vez disso diziam, ouviu como o relógio perdeu o tique? E a porta da copa deve ter decidido ser bondosa, e as chamas às vezes ficam em pé, altas, mesmo antes da verdade. O capataz desenvolveu o hábito novo de olhar por cima do ombro. O orgulho é pesado, mas o medo a mais curvou-o. Testou o chicote como se ele o tivesse traído por não virar cerca entre ele e as consequências. Deu-lhe óleo e examinou-o como padre que suspeita sua escritura de heresia. Mas, quando o ergueu, o ar já não se encolheu do mesmo modo. O ar aprendera, na noite anterior, que algumas mãos encontram uso diferente para o fôlego. Vizinhos enviaram caçarolas de conselho. Aperte, disseram. Revistem, disseram. Pregoem, disseram. Sugeriram que os alojamentos fossem ensinados a geografia do pavor.
Mas o pavor já era país bem conhecido ali. Mapas eram desnecessários. A senhora empalideceu e depois mais, como se o luto alveasse por dentro. Andou pelo corredor como viúva que não encontra a porta da viuvez apenas cômodos cheios de um nome que não atende. Perguntou ao espelho se vira algo. O espelho, com medo de ser chamado de mentiroso, brilhou até doer olhar. Uns disseram que eu fugira para o mato, outros que me afogara porque a misericórdia me exaurira. Um sugeriu que eu criara asas, sugestão dita com riso alto demais para o chão. O xerife cavalgou com os seus pela margem do rio, onde histórias frequentemente vão morrer ou nascer. Olharam para a água como se lhes devesse explicação. O rio, leal como sempre ao império de ninguém, guardou para si as reflexões. Naquela noite, 2 noites depois, 10 noites, a casa não conseguiu dormir. Portas sonharam ser abertas na hora errada. A escada lembrou o quarto degrau, e a desconfiança cresceu ao redor dele como fungo. O cão recusou o salão, como se ali tivessem acendido fogueiras que olhos humanos não registram. O relógio desenvolveu gagueira que corda nenhuma curava. Encontraram um par de luvas no pátio, cada dedo rígido, como se ainda segurasse uma ordem. As luvas foram dobradas e guardadas. Não amaciaram. Nos alojamentos, criou raiz uma canção de apenas 2 versos e sem fim. Caminhou de boca em boca ao anoitecer e escondeu-se ao amanhecer entre as ferramentas para que ninguém notasse quem andara cantando. Não me nomeava, nem o ato, nem a lâmina, nomeava o silêncio que escoltara os 3. Calado anda, dizia. Calado anda e traz a colheita para casa. Crianças passaram a assobiá-la como chuva. Velhos acenavam ao ritmo e não diziam ao que lhes lembrava. Um dia chegou carta de um primo 3 condados adiante. Falava de outra casa que aprendera a falta de ar, de outra mesa que fora obrigada a confessar o que sustentara o tempo todo. Você acha que é febre, escreveu o primo, ou maldição? A resposta foi curta. É estação. Estações são as coisas mais honestas que Deus fez. Não pedem licença para chegar. Consultam calendário nenhum além da dor da terra. E sim, houve castigos. O homem sempre finge que pode consertar uma história batendo nela. Alguns foram chicoteados por parecerem aliviados. Alguns vendidos por terem mãos que tremeram na hora errada. Fizeram uma velha ficar de pé, ouvindo sermão sobre ordem, até os joelhos cederem por motivos que nada tinham a ver com pecado. Mas até o castigo perdera parte da eloquência. O chicote estalou e o ar não respondeu. A turba juntou-se e não conseguiu decidir exatamente quem tinha ido ver. Anos depois, homens ainda ensaiarão aquela noite na boca, como se contá-la direito pudesse fazer a casa lembrar-se sem vergonha. Apontarão o degrau, a escada, a mesa, o lugar onde a luz de vela cresceu alta como profeta. Dirão meu nome errado, e depois baixarão a voz e dirão, ele, como se o pronome pudesse substituir a dívida paga e a dívida devida. Irão até a borda do pátio, onde o portão aprendeu a balançar mais devagar, e dirão, por quê? Homens amam cercas. Aqui foi onde ele cruzou. Como se uma linha no ar pudesse manter um livro razão fechado. Mas ao crepúsculo, quando a sombra da casa se deita como bicho cansado, e as árvores tentam segurar a última luz nas folhas, corre outro contar. Vai dos alojamentos aos campos e volta, sem pisar por inteiro em sala que tenha prata demais. Nesse contar, a faca não está faminta, está paciente. A mão não é selvagem. É cuidadosa. A noite não é assassina. É honesta. E o fôlego que a casa prendeu por tantos anos, para que o sofrimento não incomodasse a mobília, sai enfim como gemido longo e baixo de reconhecimento. Crianças nascidas depois perguntam por que o 4º degrau se chama misericórdia. Dizem-lhes que ponham a mão na madeira e escutem. Alguns dizem que se fizer à meia-noite, dá para ouvir a casa dizer uma palavra verdadeira e calar. Grata por já não ser a única testemunha. Mulheres lavando pratos às vezes param com a faca na palma e sentem como lâmina pode ser instrumento e desfecho, e como nem todo desfecho é crime. Numa cidade próxima, a história é pintada uma vez na parede de uma taverna. Mal, coisa tosca de cores berrantes, um homem de ombros largos demais e uma faca que brilha como festa. O pintor não sabe como é silêncio, a tinta lasca na primeira tempestade. Por baixo, a madeira guarda a imagem real, um espaço vazio santificado por intenção cuidadosa, uma mesa que aprendeu humildade, um relógio que perdeu o tique e nunca mais o achou por completo.
Há homens que tentarão enterrar o conto sob leis, com nomes longos o bastante para desanimar o fôlego. Erguerão cercas novas com dentes farpados contra o vento e chamarão prudência. Mas a história já descobriu como viajar como vento, como morar nos cantos de um hino, como descansar anos na garganta de um batente, e depois erguer-se como pó quando uma mulher varre. Aprende rotas por cozinhas e sob as tábuas do chão e ao longo do dorso liso de uma colher. Senta-se nos lábios dos poços e espera o sedento. E algures, num novo condado, num novo ano, um rapaz prenderá a respiração e contará os degraus de uma casa que finge não estar com medo. Porá a palma na madeira e sentirá o saber armazenado ali. Qual dobradiça é bondosa, qual faca memorizou o peso de uma sentença decente, qual porta acredita em misericórdia. Ouvirá dos que o amam, paciência não é fraqueza, paciência é o quarto onde o juízo espera suas roupas próprias. Carregará esse quarto dentro de si como outros carregam livro ou amuleto. Acrescentará suas linhas a um livro-razão que começou muito antes dele, e não terminará só porque uma página se encheu. Se você ficar à beira daqueles campos do Alabama, quando o calor assenta e os grilos começam sua costura, pode ouvir o mundo se remendando em jeitos pequenos, não celebrados. Um pássaro tenta a mesma nota 3 vezes e a aceita. As fileiras de algodão lembram as mãos que as dobraram e não esquecem. Uma porta ao longe abre com som de alívio. O portão balança devagar, não por ferrugem, mas por respeito. E algures, talvez atrás de você, talvez dentro, um degrau suspira e um fôlego que pertenceu a muitas gargantas de uma vez se solta. O livro-razão não terminou. Livros-razão nunca terminam. Mas na margem uma linha brilha com uma verdade que a casa não pode desaprender. Calado anda, trazendo a colheita para casa. A faca dorme. À noite silêncio, velho conspirador. Continua carregando o que deve, falando apenas quando o juízo exige sua única, final palavra.